com Alexandre Andrade. Próximo combate, categoria até 70 quilos. Chamo aqui no decágono do Max Fight 11, Ricardo Nogueira. Tá aí o carioca Ricardo Nogueira entrando ao som de Adele. Rolling Into Deep. Adele que foi a maior premiada no último Grammy, né? Por isso, talvez pegando aí um pouquinho da energia e das good vibes da Adele, tá entrando aí no decágono, no cage do Max Fight número 11. Tá, Ricardo Nogueira, 1,73m, 70 quilos, 4 vitórias, 2 derrotas. Carioca, da Academia CT Brasil. O próximo lutador a ser chamado é Rodrigo Cabeça. Categoria até 70 quilos, pesa 70,2. O atleta, o lutador Rodrigo Cabeça, de 30 anos, vem aí de Campinas, é lutador da casa, mais um lutador local, Marcelo Rosso. Lutador da casa, 5 vitórias, também invicto na carreira, 5 vitórias em 5 lutas, e o destaque da carreira dele até agora, a vitória sobre o Thiago Rella, que é um lutador muito bom, e está inclusive na casa do The Ultimate Fighter Brasil. Foi selecionado, está no reality show que vai ser apresentado pela TV Globo a partir do dia 25. Agora de março. Olha, eu acho que a música de entrada dele não era essa aí não, é que ele olhou, apontou pra cima, pra caixa de som, como quem diz, que é isso, né? Pois é, e destoou da Adele. Da Adele e de todas as outras até agora, né? Tá chegando aí o Rodrigo Cabeça. Vamos à cartela. Ricardo Nogueira, Rodrigo Cabeça, 31 anos, 30 anos tem o Rodrigo. 70 quilos contra 70,2, 1,73m contra 1,74m. 4 vitórias contra 5 vitórias do Rodrigo Cabeça, quase tudo igual, hein? Lutadores realmente muito próximos aí na cartela, como a gente pôde acompanhar. Alexandre Andrade. E para conduzir este combate, chamo o árbitro central, Marcelo Marco Antônio. Uma salva de palmas para ele, senhoras e senhores. E vamos ao anúncio oficial deste combate. No corner azul, ele da cidade do Rio de Janeiro, equipe CT Brasil, em seu cartel possui 4 vitórias, 2 derrotas, 1,73m de altura, pesou 70 quilos, 31 anos de idade, Ricardo Nogueira. No corner vermelho, ele da cidade de Campinas, equipe Tosi, em seu cartel possui 5 vitórias, 1,74m de altura, pesou 70 quilos e 200 gramas, 30 anos de idade, Rodrigo Cabeça. Até 3 rounds e 5 minutos, a Ring Girl já afirmou ali, já mostrou inclusive a placa que vamos para o primeiro round. Vamos começar aí a luta de número 3 do Max Fight. A 11ª edição do Max Fight para você ligado no combate. O que
tá fazendo nesse momento aí o Ricardo Nogueira. Olha, tá abrindo a guarda, esperando o melhor desempenho aí, como é que vai se comportar o cabeça. O cabeça tá aí com as luvas vermelhas, né? Às vezes procurando desestabilizar o adversário, tirar o foco de atenção dele para logo depois executar um golpe, como ele fez ainda há pouco, um chute alto que poderia ter sido muito perigoso. Botou um cruzado, a gente vê que ele sobe a postura, né? Fica realmente com a postura mais reta, indo para trás e ao mesmo tempo abrindo a guarda. Ricardo Nogueira. Boa, moleque! Os dois se estudando muito nesse início de luta. Ficam ali mais pro centro do que de outro cruzado, pegando na altura da cintura, um pouquinho acima. Já colocou pro chão. A galera gostou. O cabeça colocou pro chão. E alguém já gritou ali: olha o triângulo, olha o triângulo. Que foi o que tentou fazer agora. Buscou o braço do adversário, mas não conseguiu. O Ricardo fica com uma posição ali mais complicada. Já se levantou, mas tentou agora o estrangulamento. Fica absolutamente sem posição. Tanto o Ricardo Nogueira quanto o Rodrigo Cabeça. Vamos pro chão mais uma vez. Estamos no primeiro round. Tenta buscar a perna direita do adversário, o lutador carioca, o lutador do Rio de Janeiro. Menos de 3 minutos para terminar o primeiro round. Abre bastante ali as pernas, chapa com os pés no chão, próximos à grade, o Ricardo Nogueira, para dificultar a ação. Um chute por parte do Nogueira. Veio para cima mais uma vez, esferindo ali um mata-cobra, ali um cruzadão. Mais para um swing, né? Mais de cima para baixo. Aguarda o melhor momento, o Ricardo Nogueira fica mais próximo da linha de ataque. O Rodrigo Cabeça, agora ele aqui, faz uma graça ali. Se movimenta na frente do Nogueira. 2 minutos para terminar o primeiro round. Veio mais uma vez, conseguiu quedar, conseguiu colocar para o chão a luta. Fecha a guarda agora. O Ricardo Nogueira. O cabeça fica ali por cima. Os dois muito próximos à grade, como a gente pode ver aí nessa imagem, né, no detalhe. Olha só. Fica mais complicado, fica mais difícil. Fica sem ângulo tanto o Ricardo Nogueira na defesa quanto o ataque por parte do Rodrigo Cabeça. Tem que tomar cuidado ali com a mão, olha, para poder segurar na grade, né? Tentou descer uma marretada de todo tamanho, de todo peso agora o Rodrigo Cabeça. Mas não pegou. Vai tentando magoar as pernas do adversário, que fica ali pronto para as pedaladas. E essa pegou, hein? De pé pode. Olha, eu acho que a pedalada de pé ali poderia de fato, hein, Marcelo Russo? Pode, ele reclamou, mas reclamou de forma infundada. Não tinha o que reclamar. De pedalada, o adversário para baixo, ele em pé, pode sim, pode tomar pedalada sem problema nenhum. 40 segundos para terminar. Vem de novo descendo a marreta o Rodrigo Cabeça. Tenta mergulhar para passar a guarda, não consegue. O Ricardo Nogueira está na pior, mas agora ele se levanta para tentar o contra-ataque nesse fim de primeiro round. Praticamente 15 segundos aí para terminar esse primeiro round. Fica buscando estrangulamento no finzinho do primeiro round, Rodrigo Cabeça. E buscando o single leg, buscando derrubar com a perna esquerda ali. Chapada, grampeada, mas também não consegue muita coisa. O Ricardo vai terminar o primeiro round. Suou a sirene pro fim do primeiro round.
Marcelo Russo. Olha, um round muito equilibrado. Acho que o Rodrigo Cabeça foi um pouquinho mais efetivo, conseguiu uma queda muito boa e nos últimos dois minutos de luta ele foi mais dominante. No começo, o Ricardo Nogueira teve um pouco mais de predominância na luta, mas o Cabeça conseguiu igualar e no fim ultrapassar. Para mim, 10 a 9 para o Cabeça, mas foi um round muito equilibrado. Não vai me surpreender se algum jurado der 10 a 9 para o Nogueira, mas para mim, 10 a 9 para o Cabeça. Estamos vendo aí os momentos principais desse primeiro round, a boa queda do Rodrigo Cabeça. Aquela queda ali para mim que deu a... Que deu o 10 a 9. Exatamente, a vantagem para ele. Foi muito bem executado. Vamos lá, vamos para o segundo round. Você ligado com a gente aqui no combate, esse belíssimo painel de LED do Max Fight, né? Uma estrutura muito legal. Nível UFC. Nível é UFC. Que é assim, né? Exatamente é assim, assim. Exatamente assim. Só é um pouco maior, né? Isso. Mas a estrutura é muito parecida. Vamos para o segundo round. A luta um pouquinho amarrada, né, no primeiro round. Bem estudada, bem fintada. Mas os dois estão buscando mais uma vez. Agora um golpe bom em linha reta, outro por parte do Cabeça. Consegue a queda mais uma vez o Rodrigo Cabeça. Fica com a guarda fechada o Ricardo Nogueira. Vai batendo na altura das costelas o Cabeça, para tentar desestruturar o adversário no início desse segundo round. É, esse golpe não só machuca bastante na altura da costela, como também força o adversário a baixar o braço para proteger a região. No que ele baixa o braço, a guarda fica um pouco mais deficiente. É um golpe interessante para esse tipo de posição. Comentários do Marcelo Russo, que está aqui com a gente. Faltam os dois aí para a luta em pé. Bom o chute girado, mas se desequilibrou o Ricardo Nogueira e o Cabeça se aproveitou disso. Olha aí, Marcelo Russo. É um excelente contragolpe do Cabeça. O Ricardo Nogueira tentou um bom golpe, até conseguiu aplicar, mas não foi tão forte, não foi tão bem encaixado. E o Cabeça aproveitou muito bem o pouco encaixe do golpe para poder fazer o contra-ataque e ficar novamente em posição dominante, ainda que na guarda do Ricardo Nogueira. Com a guarda fechada, como a gente está vendo aí na imagem, olha. E vai abusando daqueles golpes que o Marcelo Russo falou sobre... Magoar ali a costela, né? De um lado e do outro. E aí baixa a guarda, né? Desce a marreta ali. Possibilita o golpe no rosto, exatamente. Mais uma vez. Para um momento melhor na luta, de novo, o Rodrigo Cabeça. Veio para cima outra vez. Não pode deitar a cabeça de lado, Ricardo Nogueira, hein? Se deitar a cabeça de lado, se deitar a cabeça no travesseiro, dorme. Não pode. Olha como é que ele vai golpeando. Os lutadores estão usando muito essa estratégia. Esperando o adversário deitar a cabeça no travesseiro, como eu costumo dizer, né? Deita de lado ali, como se fosse dormir. É um momento que geralmente não tem mais condições de luta o adversário que está sendo golpeado dessa maneira. Não consegue se defender de forma inteligente, inteligentemente se defender, como fala a regra, né? Se defender de forma consciente, melhor dizendo. Segura ali as pernas do adversário para tentar rapidamente o golpe. A marreta para cantar ali. Olha como faz de novo o Rodrigo Cabeça. Mas no MMA, meu amigo, um segundo vale ouro, né? E aí numa dessa há uma finalização, há uma reviravolta por parte de um adversário que pode estar na pior. Rodrigo Cabeça continua tentando golpear o adversário, que é o Ricardo Nogueira. Vai com vantagem ainda nesse segundo round o Rodrigo Cabeça. Vai,
minuto e meio para terminar. É um pouco mais cansado agora o Ricardo Nogueira. E o Rodrigo Cabeça também, mas ele consegue ainda desprender mais energia. É, é aquele negócio, né? Um tá cansado de apanhar, outro tá cansado de bater. O que tá cansado de apanhar ainda tem o problema de estar machucado. Então é pior pro Ricardo Nogueira esse momento da luta. Rodrigo Cabeça dominando totalmente o segundo round. Tá tentando encaixar um golpe ali pra, pra ser o golpe finalizador, né? O Rodrigo Cabeça. Pediu ali pra esgrimar. Ele de costas no chão. De novo aí. 50 segundos. Buscando agora. O estrangulamento fica complicado. Bora, meu irmão! Vai atrás dessa porra mesmo! Bora, meu irmão! 30 segundos, deu uma pedalada, ainda tentou, mas está absolutamente extenuado, ele está esgotado. O Rodrigo, ou melhor, o Ricardo Nogueira. O Rodrigo ali por cima, o Rodrigo Cabeça. Últimos 20 segundos desse segundo round. Para o Ricardo Nogueira é uma vitória, né? Porque consegue se recuperar para o outro round. Para o Rodrigo Cabeça é mais um round que ele vai ter que desprender energia. Levanta a guarda. É muitas vezes uma estratégia interessante para quem está perdendo. Resta saber se quem está perdendo sabe utilizar. Fim de papo. É, tá aí o fim do round. E o que o Ricardo Nogueira fez foi basicamente se defender. Evitar perder a luta nesse segundo round. Foi totalmente dominado, Rodrigo Cabeça 10-9, sem dúvida alguma nesse round. No primeiro havia alguma dúvida, no segundo é dúvida zero, 10-9 pro Cabeça. E o Ricardo precisa repensar a estratégia dele, porque no chão ele está levando total desvantagem. Talvez ele devesse buscar mais a luta em pé para tentar agora o nocaute. Pelas minhas contas, 20-18 pro Cabeça. Acho difícil que ele consiga, nos pontos, reverter essa situação, o Ricardo. Então o Ricardo precisa de um nocaute. E o nocaute vai vir, pelo que a gente viu até agora, na luta em pé. Na luta de chão, ele está sendo amplamente dominado pelo Rodrigo Cabeça. Momentos aí desse segundo round. Vamos para o terceiro round. É o Max Fight, edição número 11, para você ligado no combate. Vamos lá, vamos para mais um round, o terceiro. Primeira luta que está chegando no terceiro round, né? A primeira terminou no primeiro, a segunda finalizada no segundo round com nocaute técnico, e agora nós vamos para a terceira luta e também para o terceiro round. Ele vai querer largar uma só. Vai saquar. Se treinou isso. Se desequilibrou agora o Rodrigo Cabeça. Aproveitou, só que demorou um pouquinho o Ricardo Nogueira. Fica meio atrapalhado, fica meio sem saber ainda o que fazer, como finalizar o Ricardo Nogueira, e aproveitou-se disso e voltou para tentar a posição o Rodrigo Cabeça, mas mesmo assim ainda fica complicado ali para ele. Sai do estrangulamento, busca a perna do adversário, consegue aqui a do Rodrigo Cabeça. Parecia um pouco fora daquele momento para buscar a finalização, ou um soco, ou um golpe ali que acabasse a luta. O Ricardo Nogueira foi beneficiado com a sorte, mas não se aproveitou dela, o Marcelo Russo. Exatamente, ele teve sorte, viu o adversário cair, mas eu acho que o cansaço impediu que ele conseguisse executar o golpe, a finalização, o golpe que ele quisesse fazer ali. Não foi traído, mas foi assim. Ele apanhou tanto nos primeiros dois rounds que no terceiro não teve condição física de aproveitar uma sorte que ele eventualmente desse e deu na luta. Pedalada por parte do Nogueira, vem com golpes retos, agora com o upper, tentou colocar de novo para o chão, consegue colocar para o chão outra vez. É, o Cabeça está procurando garantir a luta nos pontos, garantir a vitória nos pontos, não conseguir por finalização ou nocaute, por pontos ele está garantindo. Ele está conseguindo golpes que fazem, dão pontos na contagem dos juízes, evitando até se arriscar na luta aberta, na luta franca. Ele não precisa mais disso, ele sabe que ganhou o segundo round, acredita, pode ser que tenha ganho o primeiro, mas há uma certa dúvida. Então ele está garantindo no terceiro round
a estratégia que ele já sabe que dá certo, que é jogar para o chão e ficar em cima fazendo ground pound e evitando que o adversário consiga se recuperar no combate. O árbitro está dizendo ali para ele se levantar, né? Rápido, né? Para voltar para a luta. Está muito cansado o Nogueira. Nogueira está morto. Cansadíssimo, só vai ter que dar um gás, aquele gás final para conseguir alguma coisa. Mas está completamente cansado, desgastado demais. O cabeça parece mais inteiro, né? Agora recebeu um soco ali em linha reta, sensacional. Vai colocar a luta para o chão de novo, cabeça. Colocou para o chão, está absolutamente esgotado o Ricardo Nogueira. É nítido, né? Chegou a ficar desatento e baixar a guarda e levou um cabong. E é curioso que ele tenta o golpe, ele tentou uma chave ali agora de braço, que se ele tivesse mais condições físicas, talvez conseguisse. Mas o corpo já não responde mais, ele está muito cansado. Agora o que resta a ele é não ser nocauteado. E tentar eventualmente o golpe, mas o que está se desenhando aí é ele se defender e não ser nocauteado. Terminar por pontos a luta. Um minuto e meio para terminar. Uma pedalada. Chapou ali com a sola do pé o Ricardo Nogueira para cima do Rodrigo Cabeça. O Nogueira vai tentando gastar o tempo, né, para esperar a sirene soar, mas vai sendo golpeado impiedosamente pelo adversário que está por cima, que é o Rodrigo Cabeça. Um minutinho para terminar a luta. Tá muito cansado, né? Aí o Ricardo Nogueira tá com a guarda baixa nesse momento, olha. Tá difícil levantar o braço para montar a guarda, né? Pode parecer que não, mas 3 rounds de 5 minutos é uma eternidade. Nessa intensidade, né? Exatamente. Nesse nível de MMA é muita coisa. Exatamente. Max Fight para você ligado no combate. Últimos 30 segundos dessa luta de número 3. Rodrigo Cabeça vai gastando tempo, vai aguardando o fim da luta. Tentou um golpe que passou no vazio. Nesse finzinho de luta, o Ricardo Nogueira ensaiou uma joelhada voadora, mas ficou no ensaio só. Não deu, simplesmente não deu. Vai colocar a luta pro chão mais uma vez no fim, o Rodrigo Cabeça. Só para manter o poderio, para manter a estrutura da luta toda a seu favor. Soa a sirene, fim de papo, fim de luta. Alguma dúvida, Marcelo Russo? Dúvida nenhuma, apenas no placar. Pode ser 30 a 27 ou 29 a 28, caso algum árbitro tenha dado o primeiro round para o Rodrigo Nogueira. Mas sem dúvida alguma, vitória do Ricardo Nogueira. Vitória para mim tranquila do Rodrigo Cabeça. Não sei se decisão unânime, mas não sei se ele ganhou o primeiro round ou o segundo. Vamos reformular tudo. Se ele ganhou o primeiro round ou se o Ricardo Nogueira ganhou o primeiro round. Essa é a única dúvida, porque os outros dois, o segundo e o terceiro, foram amplamente dominados pelo Rodrigo Cabeça, não tem dúvida alguma, vitória dele. Momentos principais aí da luta de número 3 entre o Rodrigo Cabeça e o Ricardo Nogueira. Já já o anúncio oficial aí do vencedor. Resultado oficial com Alexandre Andrade. Senhoras e senhores, vamos ao resultado oficial desse combate. Decisão unânime por pontos dos árbitros laterais. Vencedor, Rodrigo Cabeça. Vitória do Rodrigo Cabeça, por enquanto, no card principal, pelo menos. Todo mundo que tá vindo no corner vermelho tá levando a melhor.